Bom dia a todos, obrigado pela presença. A gente sabe que sexta-feira, nesse cenário de paralisação entre feriados, não é fácil de fazer. Né? Assim, na sexta-feira passada, teve o um indicativo de paralisação, a gente transferiu para essa sexta-feira. Isso tudo foi, né, vamos dizer, dissipando um pouco as energias nossas. Né? A gente começou com um planejamento e a coisa acabou não acontecendo nessa direção. É como vocês sabem, essa já é a quarta, quinta. Quarta, desse, ano, segunda, desse ano a segunda, né? Quarta, Exatamente, a quarta reunião do fórum. Esse ano a segunda. A Ideia a gente está conseguindo avançar, né? A ideia é que a gente consiga realmente criar uma rotina em cima dessas reuniões. É... Eu não quero me alongar muito, mas o propósito desse encontro e dessas nossas Desse nosso trabalho é organizar dentro da UF uma agenda de tecnologias sociais. Né? Pegar o que existe dentro da UF, em um primeiro momento, entender o que já existe, é nessa fase que nós estamos agora. Depois que nós conseguimos entender o que, é que já existe, a ideia é, conjuntamente com quem está fazendo, desenvolver um plano de ação, uma, um plano institucional para dar conta dos desafios relacionados a essa área. Tá, então, essa aqui é a ideia, essa aqui é a agenda da manhã, e aí a Luciane vai trazer para vocês as informações mais detalhadas. Tá bom? Obrigado a todo mundo pela presença. Bom, bom, dia a todos e a todas. Eu queria agradecer muito a presença de vocês. Queria agradecer a Unitv, que está fazendo o registro. Né? A gente já está escolhendo essa estratégia de memória desse fórum através desses registros é, feitos pela Unitv. Então a última reunião também já teve, o seminário que aconteceu em novembro passado também teve o registro da UNITV. Então, para nós é importante esse, né, essa... A acumulação dessa memória, né? Hoje a gente tem como pauta na nossa reunião de alguma maneira retomar o que foi discutido na reunião que aconteceu em setembro e falar um pouco sobre que estratégias de comunicação que a gente tem usado, Na pasta de vocês vocês vão encontrar uma cópia do informativo que a gente criou de lá para cá. É, em princípio, um informativo semanal, mas depois virou um informativo quinzenal, que traz informações sistematizadas da pesquisa que a gente está fazendo sobre o tema de tecnologias sociais. Né? Eu me lembro de ter apresentado para vocês a metodologia dessa pesquisa, e como a gente tem muito material na mão, a gente escolheu como uma forma de já, sistematizando esse material, a produção desse. Enfim, é, então, vocês estão, tão, como eu estava dizendo, na pasta é, eu pedi que o Igor e a Esther imprimissem para vocês essa cópia né, desse informativo. Vocês também devem ter reparado, a gente manda ele por e-mail para vocês e cada vez mais a gente tem somado outras, outros e-mails. Aqui, Holanda. somado outros e-mails a esse grande mailing, né, a gente espera que ele cada vez mais se intensifique, fique maior e tudo mais. É, nós também fizemos um e-grupo né? é, no Google mesmo, é, chamado Rede de Tecnologias Sociais. É, vocês devem ter recebido, se não receberam, enfim, sinalizem para a gente um convite para poder participar dessa, desse e né porque a ideia é que a gente utilize essa também como uma ferramenta de comunicação entre nós. Então, de lá para cá, a gente trabalhou na elaboração do informativo, deu continuidade à realização da pesquisa e produziu uma minuta, que a gente vai discutir hoje, de um edital de chamada pública para identificação, mapeamento e registro das experiências de tecnologia social desenvolvidas na universidade ou com a e da universidade. Também já imaginando isso, né, esse, esse momento, né, para publicação, como a gente falou na última reunião, de um catálogo de experiências de tecnologia social da UF. Então, estou tá, aqui imaginando um cronograma né, que a gente vai discutir mais adiante, mas a ideia é que hoje, então, a gente também discuta a minuta desse edital de chamada pública, passe pelos setores necessários né, é, da UF e solte ele o mais rápido possível, enfim, avaliando um pouco esse contexto que o Tiago mencionou, de greve, paralisação, ocupação e tudo mais, para que, que as nossas ações tenham a, a, né, a difusão que a gente deseja. Então, então, dito isso, ah, sim, uma coisa também importante, o Igor, que está aqui sentado, o Igor, ele também é bolsista agora, também chegou depois, né depois da nossa reunião de setembro. Então, hoje, na na Divisão de Inovação e Tecnologia Social, a gente tem a Esther, o Igor e eu. E aí a gente, enfim, né, e tem produzido esses mecanismos até agora. Não, acho que tudo bem. É só para a gente projetar aqui. Então, dessas atividades realizadas, né? Eu só gostaria de retomar. Então, a gente tem uma pesquisa em curso agora, né? A gente construiu esse instrumento de divulgação das atividades e disseminação do tema da tecnologia social propriamente dita, através desse informativo. É... A gente, então, vai esperar discutir na reunião de hoje a, o teor dessa minuta de edital de chamada pública. Né? Eu fiz um rascunho, ainda ele ainda precisa ser complementado, mas, enfim, já tem ali uma estrutura mais ou menos construída para poder definir como é que vai ser, como, como vão ser os termos desse edital. E a gente se inspirou, na verdade, para pensar esse edital nos projetos aprovados aqui no âmbito do PIBIT, PIB Nova, 2015, 16, 16. Para poder pensar nas categorias que comporiam, então, esse edital de chamada pública. Sobretudo, com relação à natureza das experiências de tecnologia social, se uma metodologia, se um processo, se uma técnica, se uma capacitação, enfim, e aí as possibilidades são inúmeras: uma consultoria, uma assessoria. E, por outro lado, quais são os valores, o que a gente está chamando de valores, mas também poderia se chamar características, que. Compõem, né, que contemplam esses projetos em desenvolvimento, essas experiências em desenvolvimento. Eu vou explicar melhor sobre isso mais à frente. Então, menos para produzir uma análise mais detida sobre os projetos, que esse não era o nosso objetivo, a nossa leitura foi um pouco para produzir uma inspiração para que nos ajudassem a produzir esse edital. O raciocínio que a gente usou foi: bom, já que a gente vai fazer um edital de chamamento das experiências da universidade, a gente vai usar, então, os projetos aprovados pelo PIB Nova da universidade para poder pensar um pouco como é que a gente está operando, né, em que linguagem, de que forma, esse tema do desenvolvimento social. Depois, ainda hoje, Depois dessa discussão do edital, talvez antes, aí a gente não combinou aqui a ordem. Eu convidei as, os estudantes que compõem a Enactus. A Enactus é uma organização que está sediada em várias universidades do mundo, do Brasil inclusive, né? Várias do Rio de Janeiro, por exemplo, e o objeto do trabalho deles, a natureza do trabalho deles, muito se parece com os nossos objetivos aqui na área, na divisão de inovação e tecnologias sociais. Então, já né, conversei com as meninas, com a Mariana e com a. Com a Rafaela, mais de uma vez, eu acho que o trabalho deles tem tudo a ver com o que a gente está fazendo aqui. O convite feito a elas foi que a gente trabalhasse em conjunto, em parceria, para que a gente pudesse emprestar a institucionalidade necessária da universidade, a ENACTOS, e a ENACTOS emprestar essa energia, essa disseminação, essa autonomia e essa capilaridade que ela já tem para o desenvolvimento das nossas ações também. Então, uma troca, eu acho que é super positiva. Então, por isso eu pedi que eles viessem hoje. Para apresentar para vocês quais são as atividades, o que é ENACTUS afinal, quais são as atividades que desenvolvem, qual é a natureza do seu trabalho e, e isso, né? E por último, na verdade, uma coisa mais burocrática: é, eu trouxe e botei na pasta de vocês, acho que só de alguns de vocês, não sei se tem todas, uma minuta que é de uma determinação de serviço, acho que o nome é esse, né? Determinação de serviço, DTS, né? para que a gente possa institucionalizar esse fórum, né? Isso é sobretudo importante para os professores que colocam nos seus rádios, né, lates e tudo mais a participação nessas atividades, né? Isso implica numa carga horária, implica no trabalho e o que a gente precisa fazer é apenas definir quais são os nomes que vão compor esse fórum para que a gente possa providenciar essa publicação, certo? Então, dito isso Aqui eu trouxe, só coloquei projetado, então o informativo, para mostrar para vocês um pouco como é que a gente trabalhou, né? É... Na elaboração dele. O informativo, na verdade, surgiu de uma ideia entre nós aqui, os bolsistas, a Esther, sobretudo, trabalhou muito na elaboração desses textos e tal, e a gente imaginou que poderia ser esse informativo um instrumento de disseminação, de comunicação, mas também de compartilhamento das bibliografias, das referências bibliográficas que a gente tem tomado contato com. Com relação a esse tema da tecnologia social, então tem muita coisa escrita, mas não há muito consenso. Eu quero dizer sobre o que é afinal a tecnologia social. Na verdade, como eu estava dizendo na reunião passada, ele é parece um termo polissêmico. Ele revela e significa muitas coisas. Significa desde a resolução, uma estratégia de resolução de um problema social. Mas também uma forma de desenvolvimento da sociedade. Então, tem bastante coisa relacionada a esse tema, e por isso a gente produziu também esse informativo para animar essa rede, né, cada vez mais e, e tornar vivo, deixar vivo o tema da tecnologia social é, entre nós. Então, ele tem uma estrutura que começa na, sempre na primeira página. Vocês vão ver um trecho de algum texto, de alguma, de algum artigo, de alguma tese ou dissertação que tenha, que a gente tenha pesquisado e que tenha nos chamado a atenção no sentido de provocar uma leitura, né, a curiosidade de quem lê para que que possa, então, consultar a. O artigo, ou a tese, ou a dissertação, como um todo, para aprimorar os estudos e os projetos que vocês já têm em curso. Então, ele sempre tem ali uma pílula de alguma discussão, de alguma temática, de alguma coisa que seja relevante para, para, essa, é, para esse para esse grande tema. Né? Então, vocês vão ver, é, entre o primeiro e o quinto informativo, é, que a gente escolheu temas sobre a diferença entre tecnologia social e tecnologia convencional, uma discussão sobre economia Solidária e tecnologia social, ou seja, como é que esses temas aparecem na bibliografia e também como é que a universidade tem trabalhado com isso, sobretudo por meio da criação de incubadoras de cooperativas populares, essa maneira mais disseminada e mais conhecida de como o tema da tecnologia social aparece nas universidades. Aqui no Rio, existem duas universidades que têm trabalhos nessa direção e apesar de. De, de ambas desenvolverem trabalhos nessa mesma direção, elas têm perspectivas bem diferentes, né? A COP, por um lado, e a PUC, por outro lado. Então, isso é bastante interessante para a gente também verificar como é que uma e outra. Como? Gênesis. É. Isso. isso. Porque lá, até né, colocando assim qual é a diferença, o pessoal da PUC é mais focado em negócio social. Então, o que é um negócio social? É que você falar? É um negócio. Tem que falar isso? então é, uma diferença interessante com relação à PUC até é até engraçado que o aranha fala isso cara ele chega a verbalizar isso o aranha é o coordenador lá né? a ideia deles é montar negócios em ambientes onde geralmente esses negócios não existem então quando eles falam em negócios sociais eles estão muito focados assim por exemplo treinar pessoas das comunidades ali, do entorno da PUC em como montar, por exemplo, uma lojinha de manutenção de telefones celulares na Rocinha, na Vila das Canoas. Então é um empreendimento, mas ele é social no sentido que, ou porque ele envolve né, pessoas que não teriam acesso àquele tipo de empreendimento, ou porque ele está sendo. É, ele busca resolver um problema qualquer é, de cunho social, mas é um negócio um negócio, ele busca lucro, ele tem toda... Enquanto esse pessoal lá do FRJ, ele já é mais um pessoal que acha que, se for um formato convencional de negócio, você continua reforçando os problemas, e que, portanto, não adianta você querer fazer um... Né, resolver um problema social a partir do mecanismo que gera o problema social, que é justamente o negócio e o mercado. Então, são visões... E essas visões se permeiam entre si. Né? Eu acho que esse é que é o ponto curioso da história. Né? E aí, o exemplo que a gente pode usar interessante é o do Afroreg, né? que começa como uma ONG, né? sem fins lucrativos, não é um negócio, né? e no momento atual desemboca num negócio. Eles estão montando uma produtora, né? o investidor da produtora é o Armínio Fraga. Né? Não tem aqui no Rio de Janeiro figura que represente mais o mercado e o capitalismo do que o do que ele, né? É o Armínio Fraga, né? E eu li uma matéria no jornal sobre isso, no Valor, contando essa história. E é, parece que dá um nó na cabeça das pessoas lá do Afroreg, né? Que começam de um jeito e vai para... O outro. Mas o caminho oposto também acontece, né? O Alex Atala, por exemplo, o, o o cozinheiro, né, o chefe de cozinha, ele, ele tem um negócio, né, que é o, o restaurante dele lá, enfim, ele tem um negócio, mas, a partir do negócio dele, ele começou a perceber que é, algumas pessoas... ele começou a desenvolver projetos sociais. E aí ele já tem uma, uma linha de produtos, que a ideia dele é botar esses produtos no supermercado, né, que aí já segue os preceitos meio ONG, né. Então, Você vê que o ponto de partida e o ponto de chegada, ambos são muito heterogêneos, né? Às vezes o ponto de partida é um negócio, o ponto de chegada é, um, é uma organização solidária, alguma coisa desse tipo? Né? E às vezes começa com uma organização solidária e desponta lá do outro lado e aparentemente há contradições entre esses modelos assim? Né? Não fica claro para mim quais são, né? acho que a gente teria que estudar um pouco mais, mas aparentemente há, há fricções aí nessas bordas, né? esses dois modelos não são plenamente compatíveis. Eu até tenho interesse, até jogando né, pelo meu ponto de vista, eu estudei economia, eu até tenho interesse em estudar mesmo a lógica desses caras, ver, entender um pouco o que, que leva, né? ir de um lado para o outro, por que, que isso acontece, como acontece, enfim. E dentro da, da lógica aqui da UFE, eu acho que é importante também a gente se balizar e ter uma ideia mais clara de como que a gente quer posicionar, até para o nosso catálogo. Né? A gente vai ter um catálogo, vai ter que. Essas tecnologias vão estar aí disponíveis. E a maneira como essas tecnologias vão chegar à sociedade, eu tenho a impressão que essa maneira vai ser determinante para os resultados que a gente quer alcançar. Então, é isso aí que eu acho que a gente deve ter pelo menos um foco metodológico assim um pouco mais apurado para a gente chegar a um pelo menos a um ponto comum desculpa a intervenção ah, meio é ótimo. É porque quando fala nesse assunto eu fico empolgado, eu sempre intervenho, ela já faz de propósito eu... <laughs> bom então, é, é, então ao, como é que a universidade participa por meio das incubadoras foi o tema por exemplo do último informativo né? então é, só para dizer para vocês que a gente tem trabalhado um pouco na disseminação dessas informações, né? E mostrando um pouco o que, que tem aparecido na bibliografia, o que, que tem aparecido no que se refere às experiências, experiências não só da universidade, mas experiências que estão aí pelo mundo e que se apresentam e que se recorrem do termo né, tecnologias sociais. Então, a gente também está de olho nisso. Então, já encontrou coisas assim em vários lugares, de diferentes formas, é, e com características muito distintas. Né? Então, então, também é importante conhecê las até para produzir qual será o nosso consenso bom com relação a, a, ao tema Particularmente, queria trazer para vocês um pouco alguns insights né, que nos vieram a partir da análise dos projetos do PIB Nova e Pibit. Então, primeira coisa que eu acho que mostra é claramente como é que a universidade se posiciona de maneira diferente com relação a projetos cujo objeto seja o desenvolvimento social, é a mudança, quer dizer, o aumento significativo. O Tiago tem muita responsabilidade com relação a esse incremento, é a quantidade de projetos aprovados e no, né, na rodada 2015-2016 e o um aumento de 2016-2017. Então a gente está falando aí de mais ou menos 15 projetos a 20 projetos 2015-2016 e salta para 120, né? Mais ou menos. O que quer dizer um aumento significativo de bolsas que são concedidas, né, para projetos de pesquisa é, enviados pelos professores cujo objeto seja o desenvolvimento social. E aí a gente olhou esse número, né, essa quantidade de projetos, menos para produzir uma estatística, né, significativa, né, significativo. Como é que fala isso? aqui algo significativamente estatístico, mas para nos inspirar acerca dos valores e das características e da natureza, digamos assim, dessas experiências de tecnologia social. Então, só para vocês terem uma ideia, né? Na última reunião eu tinha falado para vocês que esses valores apareceram na nossa bibliografia, na bibliografia que a gente tem consultado sobre esse tema. Então, saber local, ou seja, considerar o saber local ou o saber daquela localidade para o desenvolvimento daquela solução, o desenvolvimento daquela te tecnologia. Então, né, a gente colocou o saber local, mas se trata disso. Sustentabilidade ou desenvolvimento sustentável. E aí a gente está falando de sustentabilidade, sobretudo que aparece a ambiental, mas também existem é, aparecem termos de sustentabilidade econômica né e outras formas de sustentabilidade reaplicabilidade né, às vezes aparece replicabilidade reaplicabilidade enfim mas o fato é a capacidade daquela experiência né, é, se tornar replicável em outros contextos que sejam contextos semelhantes ou seja aquilo se tornar um modelo reaplicável em outros contextos trabalho em rede desenvolvimento local ou seja aquela experiência produziu né influenciou no desenvolvimento daquela localidade interdisciplinariedade ou intersetorialidade também aparece emancipação imagina emancipação. A capacidade também de autonomia financeira, nesse sentido. Empoderamento, também uma autonomia intelectual, ou seja, a capacidade de tomada de decisão daquele grupo, digamos assim, que seja público-alvo daquela experiência. Construção coletiva do conhecimento, meios e modos culturalmente inclusivos, baixo custo, autogestão, reciprocidade, cooperação, participação e diálogo. Então, o que a gente fez? A gente foi olhar novamente os projetos de pesquisa que foram submetidos, para ver, de alguma maneira, como esses valores aparecem, esses valores, expressões ou conceitos, não estou fechada nisso, mas como é que eles, de alguma maneira, aparecem nos projetos, a partir de uma leitura que fizemos entre nós, eu, Esther e o Igor, nós fizemos essa leitura e utilizamos essa metodologia para analisar esses 119 projetos da edição 2016-2017. Então, o que a gente olhou? A gente olhou a área. A gente olhou os valores, né, a partir dessa, né, desse conjunto de valores que aparecem na bibliografia, a partir da nossa pesquisa prévia, a natureza desse projeto e qual é o público-alvo. Então, os dados que eu vou trazer para vocês se referem apenas aos valores e à natureza. Então, a gente olhou sobretudo os valores ou características: né, impacto social, saber local, empoderamento, emancipação, desenvolvimento local inovação, replicabilidade, cooperação, sustentabilidade, interdisciplinaridade e intersetorialidade. E olhando os projetos, o que a gente concluiu, né? O que a gente pôde ver? Primeiro é que nenhum deles ele, ele terá, né? E eu acho que não tem que ter mesmo, né? Seria assim um pouco ilusório da nossa parte imaginar que todos eles teriam todos esses valores, mas eles têm muitos desses valores. Então boa parte deles contemplam pelo menos três desses valores que são apresentados. Mas a maioria mais do que três, né? Então se por um lado nenhum específico tem todos os valores mas todos eles têm pelo menos três valores apresentados e aí quais são os valores que mais aparecem né dentre os projetos cerca de 70% né a partir da nossa leitura evidentemente né tem capacidade de ser reaplicável em outro contexto então boa parte deles ou seja o valor ou característica reaplicabilidade é algo que bastante disseminado né então você olha para aquele projeto e pode né, concluir que ele pode ser aplicado em outros contextos que sejam semelhantes. Um outro valor né, ou característica que a gente também chegou à conclusão é, é quando a gente fala de impacto social, ou seja, ao, ao considerar a execução daquele projeto, né, o desenvolvimento daquele projeto, sim, eles têm grande possibilidade, grande relevância e grande possibilidade de impacto social, de impacto naquela sociedade. Isso é, a gente está falando de cerca de 67% dos projetos que foram analisados desse total de 119. E o terceiro que mais aparece, e aí eu tô falando assim, de 40%, é a gente consegue perceber o, a característica de transferência de conhecimento, ou seja, é essa esse lugar da universidade trocando conhecimento com esse com esse com essa comunidade local, com esse problema local é algo que aparece também bastante significativamente e o que aparece menos né a partir também da nossa leitura aparece os valores de emancipação, né, imaginando emancipação, a gente está entendendo emancipação como essa capacidade de produzir recursos, né? Essa é, emancipação financeira, né? Sobretudo a gente está falando disso. Aparece também, é, então a gente está falando aí de 13% de pro, dos projetos que a gente analisou, né? Que tem trazem esse valor. A gente está falando de cerca de 20% que são experiências de fato inovadoras, no sentido de colocam esse valor como algo presente no projeto. 20% também, na casa dos 20%, é, os valores de sustentabilidade, interdisciplinariedade e saber local. Isso é uma coisa interessante, porque apesar do, da ideia do saber local ser algo que, dentro da bibliografia das tecnologias sociais, é algo muito relevante, não, não, isso não aparece sempre em todos os projetos que a gente analisou. Ou seja, não são em todos os casos onde essa há troca de conhecimento, mas nem alguns deles é a universidade transferindo conhecimento para aquela determinada localidade ou para aquele determinado objeto ou para aquele determinado público-alvo, ou seja, nem sempre essa ideia do saber local aparece. E de novo, né? Isso não é uma estatística assim rigorosa, mas é importante para a gente pensar sobre que valores a gente vai perguntar quando for fazer esse mapeamento, né? Essa procura, né? Dos projetos que estão sendo desenvolvidos pela universidade, com relação à natureza. Nós percebemos né, iniciativas e experiências que poder, pode, podem ser é, descritas como produtos produtos e aí algumas bem específicas que são elaboração de material didático ou seja como um produto mas em outras possibilidades também um serviço ou em muitos casos serviços de capacitação ou de articulação por exemplo de produção de redes isso aparece também é, em alguns projetos é, uma metodologia ou uma técnica e processos é claro que existem outras possibilidades né mas essas foram as que nos chamaram a atenção e que nos ocorreram no momento dessa análise, E o que, que, o que, que apareceu de mais relevante ao fazer essa, essa leitura é que os produtos é que são, é, digamos, pensando a natureza são os que são mais recorrentes, Então imaginando que aquela experiência de tecnologia social produz algo que é tangível, que é palpável e faz com que ah vai apagar não, fica à vontade, Ana. O é, é, que estava falando? <laughs> assim, que são produtos, né? A boa parte são produtos. Então, estou falando aí de 30% que se descrevem como produtos, né? Ou que, de novo, a nossa análise nos, nos fez entender que aquilo se, se parece com um produto. 15% processos e. 37,5% metodologias, né? Então, pensando também no lugar da universidade, desse lugar de transferência de conhecimento, então boa parte das experiências revelam metodologias ou técnicas que são desenvolvidas junto com a, com a com aquela comunidade, com aquela sociedade, com o público-alvo. Serviços de capacitação ou articulação aparecem cerca de 10% e material didático, 4%. Apesar de existir consultorias e assessorias, isso aparece muito pontualmente. Dentre os projetos identificados, analisados. Então, a gente está falando aí de menos de 5% de iniciativas cuja natureza seja consultoria ou assessoria. A grande parte deles são metodologias, né? e pensando metodologias como né? é, é, processos e formas que você vai transferir esse conhecimento para aquele público e ele de alguma maneira vai se apropriar disso e ter a capacidade de reaplicá-lo em outros contextos. Então isso para nós foi bastante interessante, chamou a atenção, né? Bom, dito isso, com isso informado por isso, a gente pensou nessa minuta então do edital de chamada pública, né? Para isso a gente fez essa essa análise e imaginou Deixa eu só tirar isso aqui para botar o. Está aparecendo lá? Tá. Tá. Está visível? Tá, sim. Então, imaginou a. Enfim, isso aí tem que mudar um pouco, não sei se é exatamente os termos né, que a universidade usa, os termos jurídicos e administrativos. Que seja nesse formato, mas um edital de chamada pública, cujo objetivo é produzir esse é, mapeamento, né? e a documentação dessas experiências de tecnologia social. Então, eu queria apresentar para vocês todas essas sessões são só quatro páginas, ele não é, não está muito extenso, e queria pedir que vocês fizessem anotações e a gente voltar quando terminar a apresentação voltasse a ela para poder fazer uma discussão sobre o seu conteúdo. Então, esse edital tem um preâmbulo, né? É a pró-reitoria de pesquisa, pós-graduação, e inovação e agência de inovação que tornam público esse edital. Então a própria Agir torna público presente edital de chamada pública e convidam professores, técnicos administrativos e alunos a apresentarem, nos termos do edital, experiências de tecnologia social desenvolvidas pela UF e ou com a sua participação, visando a publicação do catálogo de experiências de tecnologia social da Universidade Federal Fluminense. Então, a gente está imaginando soltar esse edital e, a partir dele, receber, então, por intermédio. Ou dos professores, ou dos técnicos administrativos, ou dos alunos, né, essas experiências em curso na universidade. Estou colocando professores, técnicos e alunos, e aí estou imaginando alunos de graduação, mas também de pós-graduação, porque isso pode ser fruto dos seus projetos de pesquisa, ou um projeto de pesquisa, pesquisa, ação ou extensão, ou alguma coisa nesse sentido, pode sim né, vir a ser essa uma experiência de tecnologia social e aí eu estou usando esse termo né experiência de tecnologia social que está em aberto né? para que a gente possa discutir diga, diga. Eu acho que o termo administrativo usado é edital de chamada pública. É. Eu acho que edital é quando você tem um número específico de recursos, vagas, etc. Então, sempre, por exemplo, quando a gente abre edital, a gente tem que dizer quantas bolsas eles têm. Se a gente chama de chamada pública, não, é exploratória, é aberta. É mas, é mas isso pode ser, a gente pode fazer isso. Mas isso é fácil de resolver. É Mas isso é bem recorrente. Se você, por exemplo, consultar. Se você jogar no Google. Não, aparece edital de chamada pública. E aparecem várias experiências. Então, isso é bastante recorrente, assim, no direito público. Mas eu acho que quando põe esse nome, você tem que quantas o edital um processo seletivo. Mas é um processo seletivo, né? É um processo seletivo, porque veja, bom, eu vou explicar isso mais adiante, né? Que vocês vão ver como é que. Acaba sendo, né? não é só um, um mapeamento, porque tem uma triagem. né? Imagine, a gente vai fazer uma chamada e vai receber um conjunto de experiências. E vai ter que tomar uma decisão com relação às características que essas experiências têm. Não, né? tem um ganho, né, gente? A gente está falando de uma publicação né? Então, vai ter uma espécie de livro. É. é então, um vai ter um artigo no livro. Uma espécie de um livro, vai ser um catálogo. Vai ficar disponível, né? então, meio com... Bom, então continuando. É, a publicação desse catálogo busca dar visibilidade à experiência de tecnologia social em curso ou já desenvolvidas pela UF. Eu estou colocando em já desenvolvidas pela UF, porque nos interessa registrar a memória das coisas que já aconteceram na universidade, que já acabaram, né? Mas independente daquelas que já acabaram, acho que é interessante a gente recuperar essa memória. Bom, criar memória a partir das iniciativas registradas. não não é um relato eu vou é ana lembra na última reunião que eu cheguei a mostrar para vocês um atlas que é um catálogo também de experiências de segurança lembram disso então é uma coisa parecida com aquilo ou seja é uma é um relato é uma descrição do que se trata o projeto com registros fotográficos e informações para que vocês possam, primeiro, ficar visíveis e, segundo, para que outras experiências que estejam interessadas em conhecer o projeto de vocês também o façam. Então, vou passar aqui. A gente está inspirado nessa experiência aí também. Eu então, não, tudo isso está em aberto. Né? A gente ainda não, não sabe o que vai chegar. Né? Então, está considerando que tudo que, de alguma maneira, se enquadra nas características né, que a gente está imaginando, é, né, que está, vão estar descritas nesse edital, vão para esse catálogo. Né? É, não, eu digo porque, quando o autor preparar o relato, alguém, uh -huh. que seja bom, ele tem um espaço... Vida, ah, Lógico. Então, tem que de mandar dez páginas, ou mandar uma página... Com certeza. Não, é bem importante, isso que você falou, com certeza. Qual é o tamanho? É. No caso desse, dessa experiência, né, eu sempre dou, dou esse exemplo, porque acho que muito se parece com o que a gente deseja fazer. Depois que fizemos a seleção das experiências que compuseram esse catálogo, né, esse atlas, nós pedimos aos coordenadores que fizessem um texto descrevendo a sua própria experiência. Então, os textos não são meus, são deles. Né, os próprios fizeram e a gente fez um copo 10, uma revisão muito rápida. Mas, de fato, naquela ocasião a gente pediu 20 linhas, né, uma coisa bem resumida, porque tinha um tamanho, né, com toda certeza. Sem dúvida. Continuando. E aí, façam mesmo anotações, acho que isso é uma coisa importante, Ana, é para a gente registrar, para colocar né, no, em algum momento aqui. Né? Uh, criar memória das iniciativas é, registradas, além de permitir que os produtos, processos, e aí veja, estou listando possibilidades, mas não quer dizer que sejam só essas. Produtos, processos, metodologias, serviços e técnicas mapeadas possam ser objeto de reaplicação e intercâmbio. Aí depois eu escrevi um item sobre as experiências, né, que é um pouco para enquadrar o que, que a gente está chamando de tecnologia social. Bom, para os termos do presente edital, são consideradas experiências de tecnologia social, os produtos, processos, metodologias, serviços e ou técnicas reaplicáveis, construídas e desenvolvidas pela UF e, ou com seu apoio, em interação com a comunidade local, que sejam por ela apropriadas e que representem soluções inovadoras voltadas para a transformação, desenvolvimento e ou inclusão social. É claro que isso é uma uma descrição geral, não quer dizer, como eu estava dizendo há pouco, que todas elas terão todas essas características, mas pelo menos algumas delas, é isso que a gente está imaginando que vai chegar. As experiências podem ser fruto de projetos de pesquisa, extensão e ou inovação, e devem responder a demandas de. Aí, possibilidades dos temas às quais as iniciativas respondem, né? a que problemas sociais respondem. Educação, energia, alimentação, acesso à justiça, renda, habitação, saúde, recursos hídricos, meio ambiente, etc. A gente pode botar outras aqui, exatamente para inspirar os nossos né, futuros, os nossos futuros clientes, né, se a gente pensar assim, né? Professores, alunos e tal, para que eles possam se identificar ao ler o edital. Então, isso é muito importante para que eles possam olhar, não, eu, né, me enquadro, né, tô, tô de acordo com os termos do edital. É desejável que as experiências a apresentem como valores. Aí eu, né, já também fiz uma tentativa. Valorização do saber local foi considerado saber da comunidade local para sua concepção, reaplicabilidade, possibilidade da experiência ser replicável em outros contextos semelhantes, sustentabilidade ambiental e econômica, empoderamento, estimula a autonomia. E a participação do público-alvo na, público na tomada de decisões, baixo custo, a solução proposta é viável por, com poucos, poucos recursos, inovação reflete uma resposta nova a problemas já conhecidos e/ou interdisciplinariedade. Aí eu coloquei em verde, na verdade é uma pergunta para que a gente possa responder aqui. né Experiências em curso e finalizadas? Né? A nossa proposta é que sim, mas pode ser que a gente chegue à conclusão que não. E isso precisa estar constando nesse edital. Inscrições. As inscrições das experiências devem ser feitas por meio do preenchimento do formulário em anexo, embaixo. É, e aí eu fiz uma anotação: verificar a possibilidade de questionário digital para facilitar a nossa vida, né? depois para sistematizar tudo isso. Segundo o cronograma estabelecido no item 6 do presente edital, o cronograma também está em aberto. E aí sim entra na questão que você estava falando das, de uma seleção. E aí a gente está imaginando duas fases. Né? Uma primeira fase, recebimento das inscrições e análise das experiências, onde o que vai acontecer? O envio dos formulários, a análise das informações coletadas e a validação das experiências segundo os termos do edital. Então a gente está né, considerando que pode ser que cheguem inscrições que não se aplicam né, nesse caso. E aí sim. É seleção, né? com toda certeza. E depois uma segunda fase, onde a gente faz um levantamento de novas informações, ou seja, para aquelas validadas, a gente volta e pergunta: documentos institucionais, fotos, vídeos, registros, publicações, eventualmente, que possa né, trazer mais informações acerca daquela experiência. Por que isso é importante? Porque isso vai subsidiar a elaboração do catálogo. Né? Então, a gente não imagina que vai conseguir todo o contexto. Que vai compor esse catálogo de uma só vez ou através do formulário. Então, por isso, essa segunda fase, né, que consiste na coleta, junto aos responsáveis das experiências validadas na fase 1, de informações complementares com o objetivo de subsidiar a elaboração do catálogo. Uh, critérios de seleção das experiências. Essa é uma parte importante que é, import é importante que a gente discuta. A validação e seleção das experiências que comporão o catálogo de experiências de tecnologia social da Universidade Federal Fluminense ficará a cargo de uma comissão composta por integrantes da AGIR. E aí eu estou colocando isso por quê? Porque se a gente colocar que a comissão responsável por essa validação, por exemplo, tem integrantes desse fórum, faz isso quer dizer que os integrantes desse fórum não podem compor o catálogo, não poderiam, né? E aí eu acho complicado. Então, acho que seja mais interessante que a gente faça isso por aqui, pela agir, né? e aí todos vocês ficam à vontade para poder participar desse edital sem nenhum problema, né? sem nenhuma restrição. Queria conversar com vocês seriamente, com relação a isso, se vocês estão de acordo, né? Porque foi uma coisa que imaginei, para não produzir nenhuma. não inviabilizar. Né? Fala disso. Não, falta não. Tá bom. É, para a validação das experiências, serão considerados os seguintes critérios. A experiência considerou o saber local para a sua concepção e desenvolvimento. Isso é uma coisa a discutir, lembrem, da, né, da informação que a gente viu a partir da análise dos projetos. Foi realizada pela UF, ou contou com a sua participação para a sua concepção e desenvolvimento. Reúne pelo menos três dos valores ou características apontadas no formulário de inscrição. Tem como objetivo responder a um problema social devidamente qualificado e aí a qualificação é feita pelo próprio, né, pela própria pessoa que se inscreve. Apresentou o formulário de inscrição devidamente preenchido e forneceu informações complementares para subsidiar o catálogo. Né? Então são critérios gerais. Outros, né, pergunta para vocês. Com relação ao cronograma, então eu não fechei nenhuma data, mas eu estou imaginando que, uma vez lançado o edital, a gente vai demorar uns 15 dias para recebimento das inscrições, não mais do que isso, para não ser tão extenso. Se vocês acharem que é pouco, a gente pode né, estender. A validação se feita aqui por membros da Gira, a gente está imaginando uma semana fazendo esse trabalho de validação, depois a divulgação das experiências validadas, a coleta de novas informações, duas semanas para fazer esse trabalho e depois um mês para. Publicar o teor do, do catálogo, né, do conteúdo do catálogo. Então, a gente está falando aí de dois meses, um pouco mais de dois meses para fazer todo esse trabalho. Considerando o final do ano, janeiro, início do ano, então, lá para março talvez, mais tardar em abril, a gente estaria lançando esse catálogo na universidade, né, se tudo der certo. Né, Mas como é que é o calendário da universidade? né? É? Band News 20 minutos, tudo muda. É, disposições gerais é uma coisa que tem que elaborar. A gente pode, é, colocou o nosso e-mail para poder tirar dúvidas né, com relação a isso. E aqui. Esse anexo é o formulário de inscrição das experiências, que a gente dividiu em três partes, né? Uma primeira parte de identificação geral, o nome do responsável pela experiência na universidade. É, se docente, técnico administrativo ou aluno, para que a pessoa possa assinalar. Se docente de qual departamento e unidade, se aluno, de qual curso, se é de graduação, de pós-graduação, de que área, e dados de contato, telefone, e-mail e o link do currículo LATES. Nessa segunda parte que eu considero que seja a mais importante, né, do nosso edital, são os dados sobre a experiência, né, O título da experiência, a área cuja experiência busca apresentar solução, ou seja, é na educação, é na saúde, é na é em renda, é em alimentação, é em comunicação, é, em, enfim, acesso à justiça. E aí a gente pensar em todas as possibilidades onde isso possa, né, vir a, a aparecer experiências de tecnologia social. A grande área de conhecimento e a área de conhecimento é uma forma que a gente pergunta nos editais do PIB Nova. Mas eu não sei se faz muito sentido, né? eu trouxe para discutir com vocês, trazer isso aqui, ou seja, perguntar para o responsável pela experiência de que grande área. Pensando nas áreas do ACAP-CNPq, e qual área de conhecimento aquela experiência se enquadra. Eu estou falando isso porque essa ideia de, é, de classificação por grande área e área é muito comum em projetos de pesquisa, né, muito recorrente. Mas não sei se o é para as outras experiências também. Então, pode ser que a gente não utilize essa forma é, de pergunta, né, ou deixa ela aqui e veja como é que aparece. Resumo da experiência em dez linhas, o objetivo. Qual é o problema que a experiência pretende resolver? Isso através de um, de um campo para descrever, em, limitado em algumas linhas, né? qual o problema que a experiência pretende resolver, qual a natureza da experiência, aquela, né? as possibilidades que eu havia falado antes, se produto, processo, metodologia, serviço ou técnica, ou se tem algo mais, ou um campo que a gente bota outros e a pessoa vai e descreve qual é a natureza então daquela experiência. Local onde a experiência foi implementada ou desenvolvida, data de início e fim, no caso daquelas já finalizadas, qual o público-alvo, quais as parcerias estabelecidas, ou seja, indicar outros parceiros que também foram responsáveis pela criação ou desenvolvimento daquela experiência. E é, no caso da, dos valores e das características, a sugestão é colocar uma lista de possibilidades e de modo que a pessoa possa marcar três em ordem crescente, né, sendo a um a mais importante, ou seja, vou imaginar que Saber local é um valor ou uma característica muito importante para aquela experiência. Então ele vai botar um do lado e vai justificar depois num campo em duas, três linhas porque que aquele é um valor, aquela é uma característica relevante no caso daquela experiência. Isso vale então saber local, reaplicabilidade, empoderamento, sustentabilidade, emancipação. Cooperação, baixo custo, interdisciplinariedade, intersetorialidade e outras. Ou seja, eu usei exatamente aquelas que nos inspiraram na análise dos, das experiências propriamente ditas, né? através dos projetos do PIB Nova, PIBIT, que, que nós recebemos. Depois, perguntas. Outras perguntas. O que faz dessa experiência uma tecnologia social? Como essa experiência considerou o saber local para a sua concepção? É possível que ela não tenha considerado. Essa experiência pode ser considerada uma inovação, por quê? E qual é o impacto social que essa experiência produz? Todas elas perguntas abertas. Depois, uma terceira parte em anexo, que aí, enfim, eu acho que a gente tem que avaliar um pouco se é o caso de, nesse primeiro formulário, considerar a possibilidade de envio de documentos em anexo, enfim, ah, sei lá. É documentos institucionais que já tenham sido produzidos no desenvolvimento daquela experiência ou alguma coisa que se complemente aquilo que já foi perguntado ou sei lá de repente um campo que diga algo mais que você deseja complementar que não foi perguntado antes né então uma coisa que para deixar em aberto e outras questões que também queria discutir com vocês que não foi uma coisa que eu considerei mas pensei depois é, sobre empreendimentos autogestionários, ou seja, se aquela experiência é uma experiência de autogestão ou não, que isso aparece em alguns casos, mas não todos, e quais são, quais serão as estratégias de divulgação do edital. Né? Imaginei o portal de editais da UF, né, que já é uma ferramenta bem disseminada, a divulgação no próprio site da universidade, através de uma chamada ou de uma notícia, e o nosso mailing do fórum, mas a gente conta, sobretudo, com a divulgação nas suas redes, nas redes que vocês têm, para poder disseminar isso e fazer esse edital circular né, o mais é, o, o mais é, disseminado possível para que a gente, de fato, receba a maior quantidade de experiências. Então, do edital é isso.